Olá, meus amores, como é que vocês estão? Tia Mel vem aqui, ó, mostrando, ó, aqui nós temos nosso frango fritinho. Eu falo esse frango, gente, depois eu falo com vocês, peraí, o frango frito, né, a saladinha de agrião, tem arroz e tem um pirão, gente, ó, pirão. Eu não boto feijão porque eu gosto de comer o pirão com arroz. Bora, ó. Não é tudo, né, Maria Eduarda? Quê? Não é tudo, né? Não, também não sou doida. A louca do pirão. E abaixa essa da farinha. Vamos botar uma pimentinha aqui, ó. Então, gente, esse frango aqui, eu faço, eu frito ele, que ele fica parecendo que foi assado no forno, né? Mas é assim, é porque eu dou uma bela de uma ferventada nele primeiro, com tempero, sabe? Como se eu fosse fazer ele cozido. Minha boca tá cheia d'água, gente. Como se eu fosse fazer ele cozido. Então. Aí depois eu frito ele na frigideira com um pouquinho de óleo e vou virando. Né? Que é mais pra dar aquela dourada, porque ele por dentro já vai estar cozido. Aí, ó. Gente, eu amo pirão. Esse pirão, aqui no Rio, gente, quando cozinha a farinha, com molho no fogo assim, é pirão. Mas minha avó chamava isso aqui de escaldado. E fica nisso, né? Mas aqui no Rio é muito chamado de pirão. Ó. É, gente. Voltei, gente. Vou ajudar a Maria Eduarda ali. Ela é igual a mim também, né? Dudar uma pirão. Pirão, farinha. Na minha opinião, não existe gente que não gosta do pirão. Ah, tem sim. É muito bom. Pirão pode ser de carne, de galinha, de peixe. Do que for, eu amo. Eu só não gosto de peixe. Mas como um pirão de peixe. Hum? Mas como um pirão do peixe. Maria Eduarda não gosta de peixe. Nem que ela não gosta de peixe, não. Ela tem preguiça por causa do... da espinha. Porque se o peixe for pro pratinho dela todo desfiadinho, bonitinho, ela adora. É que eu não gosto de beijar, tem preguiça de comer peixe. Ó. Ainda não soltei o vídeo de rotina de hoje. Mas quando acabar aqui, eu já vou soltar lá e vou compartilhar na comunidade, tá, gente? Foi porque ontem eu não tava me sentindo bem. Aí eu acabei não gravando. Só gravei mesmo comendo com vocês. Mesmo assim, porque a Paula fez a comida. Mas tô descobrindo jeitos, meios, métodos de a gente tá, né?
O vídeo hoje tá legal, gente. Só vou dizer pra vocês, não ria da tia Mel. E como eu falei pra vocês, eu tô fazendo exercício. Mas... Aí pra falar, nossa, ela fez exercício. Malhou por 40 minutos. Tá comendo pirão, arroz. Não tô fazendo exercício pra emagrecer, não, gente. Fazendo exercício porque a gente tem que se manter ativa. E você aí que tem depressão ou algo parecido, sabia que o exercício é um ótimo ajuda? Pois é, eu também não. Mas vai pesquisando e vai aprendendo, né? Mas eu malhando sou uma graça, gente. Porque eu tô na fase de iniciante, né? Iniciante é pra quem não tá acostumado a fazer exercício, pra quem não tá no sedentarismo que nem eu tava. Sedentarismo quer dizer o quê? A gente não tá fazendo nada, não faz uma caminhada, não faz exercício nenhum. Então, é nesse nível. Peraí, gente. Gente, peraí um instantinho. Deixa eu botar o ventilador aqui embaixo, porque ligaram o som. Pra não dar problema, tá bom? Só um instantinho só. Bom, gente, vocês vão ter que me escutar com esse vrum, que é o barulho do ventilador, tá bom? Espero que vocês me entendam, mas sabe como é que é, né? Um dia Deus vai me abençoar. E eu vou estar morando no meu cantinho, sem bagunça, sem barulho, né? Eu não posso me dizer, ah, eu não vou. Não, eu creio. Eu vou conseguir. Deus vai me ajudar. Eu tenho fé. Aí eu gosto de pirão também assim, ó, durinho, tá? Só misturo com arroz e pimenta, ó. E como? Fazendo a galinha do jeito que eu falei, gente. Olha só, a galinha, tá vendo? Tava fritinha, ó. Olha aí, ela tá sequinha, ó. Parece que tá assada. Parece que tá assada. Mas ela é frita. Eu dou aquela pré-cozida nela e depois eu frito na frigideira com um pouquinho óleo. Não pode ser com muito óleo, não. E por dentro, ó. Bem possível. Por isso que eu falo. A mulher pensava assim, ah, tá comendo muita fritura. Depende de como você faz, né? Duas pessoas que podem fazer comida é impossível ela ficar ruim. É vó e mãe. É impossível ficar ruim. Aí. Se eu tivesse uma hair fry, o nome, né? Hair fry. Mas eu não tenho uma hair fry, eu vejo uma fridge fryer. Ó. Vendo? Ó por dentro, ó. Molhadinha. A fritura depende de como você faz. Não, frito galinha crua. Por quê? Porque a galinha, ela tem óleo. Tem? Tem banha. Então, quando a gente frita a galinha... Se você bota óleo, ela fica gordurosa. Agora você tempera ela.
Tem uma menina, gente, que podia me ensinar como é que faz, como é que eu faço esse frango, ó. Eu pego ela, aí eu machuco o óleo, alho com sal, cebola, tempero a galinha, boto colorau, cheiro verde, tomate, pimentão, o que você quiser. Não boto água, levo pro fogo. Ela vai começar a chorar aquela água, vai dar aquela pré-cozida ali. Pronto. Deixa ela descansando. Quando você for fritar, você tira a galinha dali, escorre bem. Eu frito na frigideira com pouquinho óleo, pouco óleo. E você vai virando ela. Tá sequinha assim, ó. Eu fiz esse pirão com o caldo dessa galinha. Por quê? Porque é um caldo, né, que eu faço assim, é um tempero, é como se fosse uma galinha cozida. Aí, depois, aí, moça. Aí, moça. Esse caldo que sobra, né, esse molho, né, o molho que sobra, eu boto na geladeira ou dentro do freezer, espero um pouco. Dá aquela nata, assim, pra ver se assim, a gordura. Aí a gente tira a panela dali, com a colher assim, vai tirando toda a gordura. Depois leva aquele caldo sem aquela gordura pra lá e faz o pirão. Então assim. Pô, gente, que delícia. Meu Deus, ficar abrindo e fechando nas minhas costas, minha garrafa, né? Ó, que a Maria Eduarda adora be é, beber água, mas não gosta de encher garrafa, não. Como minha mãe fala, eu acho que Viu? a garrafa é Ela urgente. é. Não tem autolimpante? Aqui a garrafa, ela é. Se enche sozinha. Quando esvazia, ela vai com a peneira. Socorro, socorro, tô vazia, tô vazia. Chega lá, ela bica, abre assim. Ah! E enche. Ela tá rindo. E se joga dentro da geladeira. Depois eu volto andando, abro a geladeira e se joga aqui dentro. Ó. Comi tudinho. Eu volto a dizer que eu exercício, mas não tô falando que ah, é pra emagrecer. Não, é pra emagrecer. Eu reduzi sim um pouco na comida, vocês viram. Né? Há um tempo eu tava comendo muito, mas. Nossa. Comecei a ter um ganho de peso. Então, reduzi. Caramba! Quase derrubo o telefone. Ô, pai! Aí, quer dizer, eu reduzi um pouco, como de tudo, né? E tô, né, fazendo exercício pra poder não ficar naquela parada. Porque se a gente ficar parada, gente, começa a dar dor aqui, dor ali, dor lá, dor acolá. E o exercício também é bom, como eu falei, né? Eu estudando e tal, o exercício, você vê, é bom pra você descarregar seu estresse, essas coisas. Peraí que eu pegar o telefone e vou mandar uns beijos. Agora é a hora do Parmudinho ficar perturbando a gente, olha só. Bora lá, os beijos lindos. Bora lá, mandando um beijo para Patrícia, aquela Paty Kelly. Beijo, Paty. É, Maria de Lourdes. Beijo, Beijo. Lourdinha. Fabiana Soares. Beijo. Deixa eu ver. Família Lopes. Beijo. Beijo. Ailza Bania comendo de mão. Beijo. É Beijo. Beijo. canal, gente. Bora ela dar apoio aí nossa Ailza. Ela é um amor, gente. Eu vou lá, tá, Ailza? Às vezes só que acontece. Eu tenho muita gente pra poder ir, né? E se eu ficar parando assim, e outra coisa, meu telefone tá uma benção. Mas eu vou na maioria dos vídeos que tá aqui. Só que infelizmente eu tô com problema de deixar comentários. Mas eu vou deixar comentário, gente. Eu tô demais também, né? Vocês me perdoem. Mas bora lá no canal da Ailza Baianinha, tá comendo de mão. Dá seu apoio lá, dê seu like, comente, compartilha, diga que veio pela tia Mel. Se inscreva no canal dela pra ajudar ela também, tá bom? Rosimeire Alves, beijo. Lali Mendes, beijo. Ela falou, vídeo comendo de mão, eu passo, amiga. Próximo eu tô aqui, mas deixando meu comentário, like. Obrigada, amiga. Eu sei que nem todos gostam de ver, né, a gente comendo de mão. Mas assim, eu como de mão porque eu gosto. Fora das câmeras eu gosto. E se tem a Rosane Beck, ela pediu, né, pra Tia Mel comer de mão. Então eu comi de mão, respeito a tua opinião, né? Você não gosta de assistir, respeito. Mas Tia Mel também, né? Fazer para as amigas assistir também.
Lina Figueiredo, beijo, Lina. Beijo para Portugal. Deixa eu ver. Rosângela Bertoldo, beijo. Josi Torquato, beijo. Aqui, ela falou, querida, gostaria de saber como que faz esse frango. Beijo. Aí, Josi, eu expliquei mais ou menos, tá? Mas se você não me pegou a explicação, eu vou gravar e ponho no outro canal, um canal de receita, porque aqui não adianta botar receita, não adianta botar nada fora do que é comendo, porque não dá visualização. E o YouTube, se começar a misturar muito o conteúdo, o YouTube passa a não estar entregando, gente, porque o YouTube agora trabalha com o nicho. Então, se o meu nicho é um, ele vai entregar para quem? Entendeu? Então, se misturar muito, ele fica assim, ah, é para onde? É para lá? É para cá? É para lá? Não entrega para ninguém. Deixa eu ver quem mais. Vado Oliveira! Beijo, gente! Vado também é canal. Bora lá apoiar o Vado, gente! Bebel, Isabel Gonçalves! Beijo, Bebel! Fica com... Bebel falou o quê aqui, gente? Nada. Josi Torquato de vacinar, tá bom. Raimunda Pereira, beijo, Raimunda. Ela falou que já tomou a terceira dose, amiga. Ela falou que já tinha tomado a terceira dose da gripe, da vacina, né? E também da gripe. Aqui onde, lá onde ela mora, não precisa de fila. Não, é muito rapidão na clínica. Meu Deus, mas aqui no Rio de Janeiro, o cabaço carioca adora o fila, gente. Ô, buraco pra ter fila no Rio, gente. Tá? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, de coração mesmo, tá? Não esquece, vou acabar aqui, vou correndo lá postar outro vídeo lá. Minha tia Mel se atrasou um pouquinho, porque a tia Mel ontem passou mal, não tava bem. Então, comecei a botar em prática agora mais intenso, né? O nosso exercício. Vocês vão lá, mas prometo que não vão rir de mim fazendo exercício, viu? Porque eu não sou nenhuma, como é que se diz? Professora. De educação física. Mas eu mesma assistindo, morro de mim. Gente, beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.